O Ministério da Cidadania e o Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, apresentam São Paulo Companhia de Dança em Aparições, de Ana Carolina Vieira. Direção Inês Bogea. Orquestra Jovem do Estado, regida por Cláudio Cruz. No palco tenuamente iluminado, entram 6 bailarinos. Usam malhas curtas em tons de bege e marrom, com losangos e triângulos. Dão passadas largas movimentando os braços. No painel ao fundo, com desenho de Portinari, 3 pipas flutuam no céu amarelado. 2 bailarinas com titis em preto e branco entram, inclinam o tronco para frente e para trás. O palco, cada vez mais povoado, remete a uma corte de maracatu. Entram o rei e a rainha. Eles usam saia preta ampla de tecido transparente aramada na borda. Ela com uma coroa, ele com um chapéu em formato de cone, pretos. O palco tinge-se de azul. Os 6 bailarinos saem pelas laterais. As bailarinas e o casal permanecem em cena. Eles inclinam o tronco para frente e para trás. Abrem as pernas e os braços. As 2 bailarinas saem. O casal permanece. A rainha ajoelha-se em um dos joelhos com os braços abertos. Levanta-se. Saem rodopiando suavemente, movendo as saias como ondas. Voltam os 6 bailarinos. Eles dançam em duplas. Os bailarinos que estão nas laterais elevam as bailarinas pela cintura com os braços em arco acima da cabeça. Colocam-nas no chão. Abrem e fecham os braços com uma perna para trás. Rodopiam em meia ponta. Deslocam-se pelo espaço com passadas largas, balançando energicamente os braços. Cortam o ar à sua frente sucessivamente com o braço direito. Ficam frente a frente. Saltitam balançando uma das pernas com os braços para o alto. Rodopiam, cruzam as mãos acima da cabeça. Agacham-se inclinando o corpo para o lado. Levantam-se, cruzam os braços no alto. Ficam imóveis. Voltam as 2 bailarinas, o rei e a rainha. As bailarinas passam pelos bailarinos imóveis, dando-lhes vida. Eles começam a se mexer, inclinam o tronco para frente com um braço pendurado girando suavemente, mudam de posição. O casal está no centro. Eles inclinam o tronco como se fizessem uma reverência um para o outro. As 2 bailarinas, com um dos braços arredondados para cima, os pés na meia ponta, rodopiam suavemente, deslocando-se para as laterais. A rainha rodopia harmoniosamente. Abaixa e levanta o tronco com movimentos ondulantes de braços. Passa na frente do rei. Um foco de luz ilumina-os. Ele a segura pela cintura, ela eleva as pernas. Eles giram como os ponteiros de um relógio. 4 bailarinos, abaixados, ficam em volta deles. O casal sai rodopiando pela esquerda. O palco clareia. Os 6 bailarinos correm em círculo. As 2 bailarinas saem. Os bailarinos saem pela direita. As luzes se apagam. No palco tenuamente iluminado de azul, um painel ao fundo mostra o desenho A Ilha de Paquetá, de Portinari. Coqueiros ornamentam a ilha com casinhas espalhadas. Peixinhos nadam no mar com pequenas ondas. Um casal de bailarinos entra batendo o pé no chão alternadamente. Ficam frente a frente. Usam malhas curtas em tons de bege e marrom com losangos e triângulos. Dançam frente a frente levemente inclinados, intercalando os pés na frente e atrás. Afastam-se. Com passinhos curtos, encontram-se no centro do palco. Fazem um X na frente do tronco. Batem a ponta do pé e o calcanhar rapidamente no chão, numa dança instigante e ritmada. O bailarino eleva a bailarina pela cintura na lateral e gira. Repete para o outro lado. Coloca-a no colo. Os 2 giram juntos. Ele a coloca agora deitada no ombro. Gira-a com a cabeça para baixo. Entram 2 casais, usando saias brancas com muitas fitas penduradas que descem até os tornozelos. Dão passinhos curtos, batendo o pé pelo calcanhar alternados de um lado para o outro. Ficam em torno do casal. Eles se movem como águas vivas.
ajudam a compor o painel de Portinari. Os 6 bailarinos ficam de frente para a plateia, dão saltitos para um lado e para o outro com movimentos enérgicos de braços. As fitas brancas esvoaçam, acompanhando o compasso das notas esfuziantes da música de Guerra Peixe. Saltitam juntos, virando o tronco e os braços para a direita, para a esquerda. Movimentam os braços para o alto e para baixo. Dão alguns passos para frente. Repetem a sequência animadamente, em passos que remetem à dança popular conhecida como caboclinho. Em pares, entrelaçam os braços e giram. Frente a frente, ondulam os braços e tocam as mãos, girando em volta de cada par. Olham-se nos olhos. A ilha de Paquetá, com seus coqueiros e casinhas, destaca-se ao fundo, em tons rosados. De frente para a plateia, movimentam os braços à frente do tronco, de cima para baixo, fazendo um X e alternando a perna que está à frente. Saltitam batendo a ponta e o calcanhar em pares. Juntam-se no centro, entrelaçando uma das mãos. Giram com um braço esticado para fora. Separam-se em uma diagonal. Em pares, as mulheres inclinam o tronco à frente com movimento ondulante. Os bailarinos elevam-nas com o corpo deitado, girando-as com pequenas ondulações, como se fossem os peixes nadando nas ondas do mar. Passam as mulheres para as costas e continuam girando. Colocam as bailarinas no chão, puxam-nas pela mão e as levantam. Repetem o movimento de nado dos peixes, girando-as suavemente no ar. Colocam-nas novamente no chão. Elevam as bailarinas pela axila, rodopiando no ar. Seguram em suas mãos e, num impulso, passam-nas em um salto pelas costas. Correm rapidamente em círculo. Separam-se 3 para cada lado. Em pares, aproximam-se. Encaram-se. Afastam-se no movimento sincronizado. Afastam-se novamente, 3 para cada lado, rodopiam, saltitam, vão para o fundo. Entrelaçam uns nos outros. Unidos, eles vêm para a frente, cruzando um pé na frente do outro. Giram em torno de si e param em poses diferentes, sorridentes. O palco escurece. Um painel mostra agora o desenho Circo, de Portinari. A lona está montada no meio de um terreno. Ao fundo, o casaril da cidade. Alguns palhaços e malabaristas desfilam. Um menino puxa um burro. 2 bailarinos e uma bailarina estão no centro do palco. Rodopiam com os braços abertos. A bailarina joga-se nos braços de um deles. Do outro, ela abre os braços e inclina o tronco para trás. Os 2 levantam-na para o alto. Os 3 ajoelham-se no chão. Apoiados em uma das mãos, flexionam o tronco para trás, para o lado. Um dos bailarinos levanta-se e percorre o espaço cênico em passadas amplas e saltadas. A bailarina levanta-se. Os 2 seguram-na pelos pés e axilas, elevando e abaixando-a com movimentos ondulantes. Um dos bailarinos ergue-a com as pernas esticadas e paralelas ao chão. Ela desce. O outro bailarino segura-a pelo tronco e braços. Os 2 rodopiam rapidamente. Saem pela lateral. O outro bailarino sai em passadas largas e saltadas, abrindo e fechando os braços para o alto. O palco tinge-se de lilás. Entram 4 bailarinos, com vestidos brancos largos e esvoaçantes. Eles rodopiam na meia ponta. As saias amplas esvoaçam e tomam a forma de um circo, como o que está no painel ao fundo. Entram mais 3 bailarinas rodopiando. Ficam no centro, seguram nas pontas das saias, balançando o tronco levemente inclinado para um lado e para o outro. Os 7 bailarinos giram suavemente. A luz tinge com tons suaves de rosa e lilás os amplos vestidos que se movimentam intensamente. Os 3 bailarinos que estão no centro abaixam-se e levantam. Abrem e fecham os braços, inclinando o tronco para frente e para trás.
Os que estão nas laterais rodopiam e formam uma linha na diagonal. Em um giro, afastam-se de forma intercalada, ocupando todo o palco. Abaixam-se, flexionando a perna da frente, com a de trás esticada. Levantam, rodopiam de volta para a diagonal, em meia ponta, velozmente. A bailarina da ponta da frente puxa um círculo e os demais seguem. Todos rodopiam em torno de si mesmos e se espalham pelo palco. Duas bailarinas saem, entra outra rodopiando. Em pares, seguram no braço um do outro, giram e abaixam alternadamente em um jogo de peso e contrapeso. Uma das duplas sai. Os bailarinos seguram seus pares pelo tornozelo e o pulso direitos, girando-os próximos ao chão, como em um voo. Saem pelas laterais. Entra uma dupla. Usam malha curta em tons de bege e marrom. Ficam frente a frente, movimentando os ombros e quadris, com as pernas abertas e flexionadas. Dão passadas largas, ritmadas para frente e para trás. Rodopiam. Mudam de lado. Os braços acompanham. O bailarino segura a bailarina pela cintura na lateral. Ela eleva as pernas do chão. Giram. Ela o abraça e continua girando, agora na horizontal. Coloca-a no chão. Ela toca delicadamente o rosto dele. Afastam-se. Saltitam em meia ponta. Passam um pelo outro. Vão para as laterais. Rodopiam. Ele segura a mão dela, cruza de um lado, do outro, coloca-a no colo e saem rodopiando. Voltam 5 bailarinos com os vestidos esvoaçantes, 3 moças e 2 rapazes, 2 duplas nas laterais e uma bailarina no centro. Separam-se rodopiando rapidamente. Seus vestidos amplos acompanham seus movimentos. 2 bailarinos seguram e giram as bailarinas no ar, pelas axilas. Ao centro, uma bailarina rodopia em meia ponta, com os joelhos dobrados e os braços abertos, segurando na barra da saia. Saem pelas laterais. O palco tinge-se de laranja. 2 bailarinos com malhas curtas em tons de bege e marrom entram abrindo e fechando os braços no alto, com passadas largas e saltadas, em movimentos vibrantes e sincronizados. Acocoram-se com os braços acima da cabeça, como se segurassem uma sombrinha de frevo. Sobem e descem levantando o braço à frente do corpo. E saem cada um por um lado do palco. O palco azula-se. Entram 3 bailarinos usando os vestidos esvoaçantes. Rodopiam. Entram mais 3 e juntam-se ao grupo. Rodopiam. Os vestidos se enchem de ar e ganham volume. Em duplas, as bailarinas são levantadas na lateral. Giram. São colocadas no chão. Em lados opostos, as duplas giram com o tronco levemente inclinado para a frente. O palco escurece. Um foco tênue de luz ilumina um bailarino em pé, no meio do palco. Usa malha curta em tons de bege e marrom, com adereço franjado nas pernas. Deita-se no chão. Vira-se de lado. Flexiona uma perna e leva até a cabeça. Com as costas no chão, pega impulso como se fosse dar uma cambalhota ao contrário. Volta. Acocora-se com uma das pernas à frente. Inverte com a outra perna. Levanta-se. Inclina o tronco para a frente. Faz uma pirueta em uma perna só. Joga a cabeça para trás e cai no chão. Levanta-se. Faz uma estrela, apoiando as mãos no chão e jogando as pernas para o alto. De costas, apoia-se nos braços e pernas. Levanta-se. Dá alguns passos, cambaleante. Entra uma bailarina. Ficam frente a frente. Ele inclina o tronco para trás, gira, dá alguns passos para frente, meio cambaleante. Abre os braços, movimenta-os para frente como grandes chifres. Agacha-se com uma perna esticada ao lado. Ondula os braços. Levanta-se e, com os braços esticados para os lados, balança todo o corpo para lá e para cá. A bailarina agacha-se com uma perna esticada. Apoia as mãos no chão, a cabeça para baixo.
eleva uma perna para o alto. Usa o mesmo adereço franjado nas pernas, que remete ao caboclinho, dança folclórica que tem raízes africanas e indígenas. A bailarina, ajoelhada, inclina o tronco para frente e para trás. Ele, com a perna flexionada, inclina o corpo e os braços na direção dela, as mãos sobre a cabeça como os chifres de um boi. Ela senta-se sobre as pernas, com a cabeça apoiada no chão. Levanta o tronco movimentando suavemente os braços. O bailarino, em volta dela, aponta os braços em arco para ela. Ela movimenta o corpo, olhando para ele. Ele ajoelha-se em um dos joelhos, ela inclina-se. Ela faz uma estrela, arrasta-se na direção dele, faz outra estrela. Senta-se com as pernas flexionadas na frente e atrás. Ele sai. A bailarina inclina o tronco para frente, movimenta os ombros com os braços flexionados várias vezes, estica os braços à frente, olha para o alto, inclina o tronco para trás, olha para o alto com os braços abertos em direção ao céu. Apoia-se nas mãos, joga as pernas para cima, senta-se, cruza as pernas atrás, fica de joelhos, estica uma perna na lateral, troca de joelho e estica a outra, vira-se de costas, apoia-se em um dos braços, eleva os quadris e o braço para o alto, alterna o braço, ficando de frente para a plateia. Uma faixa diagonal de luz ilumina o chão escuro. Escorrega e deita-se. Eleva as pernas dando uma cambalhota. Com as mãos apoiadas, movimenta o tronco e a cabeça rente ao chão, como se fosse um bicho à procura de algo. Senta-se, olha fixamente para a frente. Abre as pernas, inclinando o tronco à frente. Abre e fecha as pernas, ficando de costas. Movimenta os ombros com os braços flexionados várias vezes. Estica os braços à frente. Um bailarino entra. Ele usa fantasia com corpo e cabeça de boi, com chifres e longo barrado de franjas. Ele dança ao boi e o movimenta saltitante pelo palco. Para do lado esquerdo. Rodopia na diagonal em direção à bailarina no chão. Aproxima-se balançando o corpo, as longas franjas. Ela reage à presença do boi, abrindo e fechando os braços freneticamente. O boi aproxima-se e afasta-se. Ela levanta-se com altivez. Fica frente a frente com o boi, com os braços abertos e levantados como grandes chifres. O boi gira chegando mais perto. Ela sai. Entra uma bailarina com a fantasia do boi, rodopia em meia ponta. Dá passinhos para um lado, para o outro. O boi olha para ela desconfiado. Encaram-se girando, balançando o corpo do boi. Aproximam-se de frente, inclinando o animal para o alto. Afastam-se, dão passinhos para um lado, para o outro. Aproximam-se novamente. Um foco de luz ilumina os dois bailarinos com corpo de boi, fazendo um duo. Eles se afastam, vão na direção um do outro novamente. Volta o casal do início da cena, com as franjas nos joelhos. Eles estão com os braços para o alto, como se fossem chifres. Ficam frente a frente, encaram-se. Os bois estão nas laterais, rodopiam. A bailarina abaixa-se, estica uma perna na lateral, depois a outra. O bailarino, com os braços no alto, fica em volta observando. Ela se levanta. Ficam mais uma vez frente a frente. Saem pelas laterais. O palco tinge-se de vermelho. Os bois rodopiam e se encontram ao centro. Param próximos, inclinando o corpo para trás. Ficam frente a frente. A bailarina agacha-se, levanta-se. Os dois rodopiam, param um em frente ao outro e inclinam o animal para cima. As franjas dos dois se tocam, rodopiam e afastam-se, aproximam-se novamente. O boi é um personagem sempre presente nas festas folclóricas nordestinas. O bailarino ajoelha-se e inclina o tronco e a cabeça, referenciando o boi à sua frente. A bailarina abaixa-se respeitosa. O boi dele parece beijar a cabeça do dela. Levantam-se, dançam balançando suavemente os figurinos franjados nas bordas. Afastam-se para as laterais rodopiando. Saem. O palco escurece.
No painel iluminado ao fundo, o desenho Desfile de Carnaval, de Portinari. Carros com foliões animados desfilam no meio da avenida. Muitas pessoas assistem das calçadas e camarotes. Entra um bailarino rodopiando com os braços abertos. Ele salta, abrindo as pernas no ar. Ele vai ao chão, abre as pernas e apoia o corpo na mão direita, o braço esquerdo esticado para o alto. Levanta-se, cruza rapidamente as pernas à frente. Vai para um lado e para o outro do palco com movimentos acrobáticos do frevo. Entram 3 bailarinos. O primeiro sai. Dão passos cruzados com pequenos deslocamentos para a direita e para a esquerda, apoiados nos calcanhares. Na meia ponta, projetam os quadris para frente e para trás. Rodopiam. Flexionam um dos joelhos como se desenhassem o número 4 com as pernas e saltitam para um lado e para o outro sobre uma perna só. Abrem e fecham rapidamente as pernas, apoiando-se nos calcanhares com os braços abertos na diagonal. Ocupam todo o palco. Agacham, ajoelham-se, esticam uma perna na lateral, levantam-se, saem rapidamente balançando os braços. Entra uma dupla de bailarinas. Lançam uma perna, depois a outra para o alto. Movimentam os braços, saltitam e avançam. A rainha com saia preta aramada e coroa entra, rodopia na meia ponta, atravessa o palco e sai. As 2 bailarinas saltam no ar com as pernas abertas energicamente, expressando a alegria do ritmo pernambucano. Dão passinhos curtos para um lado e para o outro, cruzando as pernas graciosamente. Elevam uma perna, pulam com as pernas e braços abertos, rodopiam, agacham-se, saem. Ao fundo, entra um bailarino pela esquerda. Ele saltita e avança até a outra ponta da diagonal, agachando-se pouco a pouco. Entram mais 5 bailarinos. Rodopiam, pulam com as pernas abertas, saem pela lateral, ficando apenas um. Ele se agacha sobre os pés, sobe e desce rapidamente. Entra uma bailarina rodopiando. O bailarino segura-a na horizontal. Giram juntos e saem. Voltam 6 bailarinos, com passos cruzados com pequenos deslocamentos para a direita e para a esquerda, apoiados nos calcanhares, fazendo o passo tesoura. Todos usam malhas curtas em tons de bege, com losangos e triângulos em tons de marrom ou cinza. Flexionam os joelhos, esticam e flexionam as pernas, saltitam na ponta dos pés. O clima é de festa. Na frente do palco, entram mais 2 bailarinos, cada um de um lado. Eles avançam lançando as pernas alternadamente para a frente. Sai um casal de bailarinos. Em duplas, dão-se os braços e rodopiam. Pelo fundo, volta uma bailarina. Ela se aproxima da dupla que está ao centro. Voltam mais 3 bailarinos. Todos dançam animadamente. Rodopiam em torno de si. 3 deles pulam no mesmo lugar, com as pernas e braços abertos. Param com os braços para o alto. A maioria em pé. 3 deles, à frente, ajoelhados. O palco escurece, clareia. Os 10 bailarinos inclinam o tronco para frente em uma respeitosa reverência, agradecendo os aplausos. Dão alguns passos para trás, formando uma linha horizontal. 2 bailarinos das pontas vêm para frente, levantam um braço para o alto, inclinam o tronco para frente, voltam para seus lugares. De 2 em 2, os bailarinos vêm para frente, levantam um braço e inclinam o tronco para frente. Agora os 10 bailarinos, juntos, vêm em fila para frente, sorridentes, inclinam o tronco e voltam para o fundo. Uma das bailarinas sai pela esquerda. Volta de mãos dadas com o maestro Cláudio Cruz. Ele usa terno preto sobre camisa branca, agradece e vai para o fundo. Um dos bailarinos traz a coreógrafa Ana Catarina Vieira. Ela usa blusa cavada vermelha de paetês e calça estampada. Ela levanta os braços em arco acima da cabeça, faz uma reverência. Vira-se para os bailarinos, cumprimenta-os. Outra bailarina traz 3 pessoas vestidas de preto. A ensaiadora Duda Brás, a dramaturga Vivian Bucup e o cenógrafo Marco Lima. Eles fazem uma reverência e juntam-se ao grupo. Uma bailarina vai para a esquerda e abraça Inês Bogea. Inês manda beijos para os bailarinos. Faz uma reverência para a plateia. Ela usa blusa preta e saia ampla cinza chumbo. Vai para o fundo. Dão-se as mãos e vem para a frente numa grande reverência para a plateia.
soltam as mãos e aplaudem. Voltam para o fundo. Dão-se as mãos e vêm novamente para a frente. A coreógrafa Ana Catarina cumprimenta Inês. Todos vão para o fundo. As cortinas fecham-se lentamente. Sobre tela escura, São Paulo Companhia de Dança, Orquestra Jovem do Estado e as logomarcas dos patrocinadores, apoiadores e realizadores.